Olá pessoal, mais um vídeo aí no canal. Alguns dias atrás aí eu tinha colocado esse pássaro equilibrista aí, ensinando passo a passo de como fazer ele de cano de PVC. Só que eu tinha colocado aí ele em cima de um frasco de colírio só, né? E aí um amigo aí nos comentários comentou que seria interessante se fizesse uma flor. Eu tinha até pensado nisso antes. Mas assim, eu não achei uma flor adequada que desse certo assim. Depois o rapaz falando aí que uma tulipa poderia dar certo. E olhando aí alguns vídeos no YouTube de como fazer uma tulipa. Então fiz essa tulipa aí para o pássaro ficar em cima e ficar mais bonito aí, ó. Então eu vou passar aí o passo a passo de como fazer essa flor aí de garrafa PET e vou incluir as partes que eu usei como molde para fazer a folha e as pétalas para desenhar as pétalas da rosa na garrafa PET. Vou deixar aí no link, vou incluir no molde do pássaro equilibrista. Então no molde vai estar completo agora, tanto as partes do pássaro como as partes da flor. Então eu vou usar aí só um rascunho de papel, né, da folha e das pétalas, mas vai estar incluído no molde. Então vamos para o passo a passo. A garrafinha que eu vou usar é essa de 200 ml. Vou deixar a foto aí mostrando de que é essa garrafinha. Pode ser qualquer uma dessas aí, sendo de 200 ml. Ela tem 16 centímetros de comprimento e tem 16 também de diâmetro, mais ou menos uns 5 centímetros de largura. Vou recortar ela aqui, mais ou menos onde termina o ondulado, dá 6 centímetros aqui do final dela. Agora eu vou fazer cortes da beirada até essa risquinha aqui que tem quase invisível na reta dessas cavas. Aqui que tem entre um gome e outro. Nessa reta aqui eu vou cortar da beirada até a risca em todas elas. Já fiz o recorte aqui, vai ficar cinco partes dessa daqui, ó, quadradinha assim. Vou colocar um papel aqui para se destacar mais para vocês ver melhor. Ó. Aí agora eu vou pegar o moldezinho da pétala e vou colocar aqui essa parte reta aqui. Rente com essa listrazinha aqui que é quase invisível do fundo. E vou tirar essa diferença que tem de um lado e do outro aqui, do plástico. De todas das cinco partes. E pode estar marcando assim com lápis permanente assim por fora do papel, ó. E agora é só fazer o recorte tirando a parte da tinta. Assim eu já desenhei todos, agora eu vou só fazer o recorte com a tesoura. Já fiz o recorte aqui, agora com o isqueiro, vou acender o isqueiro e aproximar o fogo daqui da ponta um pouco, para ele dobrar um pouquinho. Que aí segura assim. Eu vou fazer isso aqui nele todos, nos todos, nos cinco um todo. Se fosse para fazer só para decoração, poderia até deixar sem esse processo de colocar fogo aqui, deixar mais estiradinho, mas como é para colocar o pássaro equilibrista, quanto mais ficar mais para baixo, melhor para o passarinho aqui não ficar batendo aqui. Agora eu vou pegar um cabo desses aqui, ó, de linha telefônica, desses cabos que fica instalado na rua de internet. Pode ser um palito de churrasco também, mas eu vou usar o cabo porque às vezes eu gosto de colocar no meio do tempo e se molhar não tem problema. Então esse pedaço aqui tem mais ou menos 18 centímetros. Eu vou fazer um furo aqui no fundo que passe ele para colar. Já furei aqui, ó, eu deixo passando mais ou menos 1,5 centímetros para dentro. Aqui eu posso empurrar para cá assim, colocar a cola quente aqui, mais ou menos no lugar onde eu falei de 1,5 centímetros, depois puxar para cola quente colar. Já colei aqui, ó. Agora eu faço outro cintel aqui, arrodeando o fio aqui com cola quente, tipo uma argolinha.
Já pulei aqui, ó, por dentro, por fora. Agora eu vou pegar um vidro desse de colírio aqui, ó. Esse aqui tem mais ou menos 7,5 centímetros de comprimento e ele é de 15 ml. Eu vou tirar 1,5 centímetros dele aqui. Vou cortar aqui e tirar um fundo de 1,5 centímetros. Esse adesivo aqui eu tiro ele e eu uso algodão molhado com óleo de cozinha. Se tiver meio ruim, eu esquento o óleo e coloco o algodão no óleo e consigo tirar o liga que fica no frasco. Então vou tirar aqui o adesivo e já vou cortar os 15 milímetros, ou que seja 1,5 centímetros aqui desse fundo aqui. Já cortei aqui, ó, já tirei. Agora eu vou colocar cola quente aqui e vou firmar ele aqui assim, ó, deixar ele centralizado. Já colei ele aqui, ó, já firmei ele aqui. Se preferir, pode até fazer alguns furinhos aqui com ferro quente aqui por baixo, no lugar onde a cola vai pregar, que é para quando colocar a cola quente ela aderir melhor no frasco. Mas eu não coloquei, deixei só assim mesmo. Já ficou bom aqui, ó. Colocando ele aqui. Veja que o ideal era que esse aqui ficasse mais baixo, para ficar mais escondido. Mas para as asas do pássaro não ficar batendo aqui nas pontinhas, então por isso que eu tenho que deixar ele mais alto. Agora eu vou pegar o molde da folha e passar para um plástico PET aqui. Vou contornar com o lápis permanente e depois fazer o recorte das duas folhas. Já desenhei aqui, agora vou fazer o recorte. Já fiz o recorte aqui, agora eu vou dobrar no meio, vincar ela. Eu vinco ela assim, depois abro a mais isso aqui na parte de cima. Deixo ela um pouco aberta na parte de cima. Embaixo deixa um pouco fechado. Na verdade, nessa parte de baixo aqui eu vou precisar que ela fique meio desdobrada mesmo. Aí eu vou colocar fogo aqui um pouquinho para ela inclinar-se um pouco. Segurar ela assim, ó. Se colocar fogo embaixo e ela dobrar demais, aí depois você vai colocar fogo do outro lado, ao contrário. Aí segura ela no ponto que a gente quer. E agora eu vou colar ela aqui, ó. De qualquer forma, esse cabo aqui, ao invés do palito de churrasco, foi até melhor, porque ele tem essa parte assim aqui achatada. Então vai dar pra mim colar aqui assim, ó. Vou colar com cola Tecnicolor 793. Se não pegar, eu boto aquela cola quente mesmo. Eu vou colar aqui mais ou menos com uns 4,5 centímetros para baixo. Essa aqui é a cola que eu colo. Pelo jeito ela vai segurar aqui, ó. É bom segurar com alicate para não pegar nos dedos. E dá até mais firmeza para segurar. Segurou aqui, ó. Mas para segurar melhor, eu vou colocar mais um pouquinho de cola aqui na cava. E jogar um pouquinho de bicarbonato de sódio, que vai travar. Coloquei aqui, ó. Agora ele fica seguro. Depois só é passar um pincelzinho para tirar o excesso quando secar. Agora eu vou aproveitar aqui esse fundo de garrafa PET de 2 litros. E vou colar com cola quente aqui. Para ele ficar aqui em pezinho. Depois vou encher aqui de maravilha. Para a cola quente pegar melhor, vou fazer vários furinhos aqui no lugar onde eu vou colar. Porque aí a cola quente pega melhor no vidro. E aqui eu vou descascar um pouquinho no final e dobrar esses dois araminhos de dentro, um para um lado e um para o outro. Já furei aqui, ó, já dobrei, desse jeito a cola segura bem melhor. Já colei aqui, ó, é importante segurar a cola até ela endurecer. Já endureceu aqui e agora eu vou fazer a pintura, mais ou menos baseado numa cor de uma tulipa mesmo. E daqui a pouquinho vocês vão ver como é que vai ficar. Primeiro eu vou passar o prime dele todo. Eu uso esse prime aqui, ó. Eu vou usar o prime dele todo e depois pintar do meu jeito aqui. Depois eu mostro pra vocês como ficou. Já pintei aqui, ó. Vejam como ficou.
As cores que eu usei foi essa daqui. A flor eu pintei de vermelho vivo. A folha eu pintei de verde folha. O caule eu pintei de verde musgo. E a parte interna eu pintei de amarelo limão. E o potinho, a base, eu pintei de preto. Ficou o potinho de colírio mesmo aqui dentro, mas quem for fazer, se quiser colocar algo mais fino, que seja da grossura dessa parte aqui de cima, do jeito que seja essa grossura aqui em cima, desça para baixo também, fininho, eu acredito que vai ficar mais legal. Mas eu aproveitei já aqui esse frasco que era o que eu tinha. E quem quiser fazer só para decoração, não for fazer para o pássaro, para colocar o pássaro, pode até deixar sem ele ou colocar mais baixo. Então agora eu vou colocar um pouco de pedra aqui, pode ser areia também, mas eu vou colocar porque ficou muito leve, então quando eu coloco o passarinho que fica querendo virar. Já coloquei aqui as pedras, agora eu vou completar com essas maravalhas aqui de madeira por cima. Pronto, está concluído aí, ó. Eu coloquei ele tá aqui na varanda e corre um vento aqui. Ele fica só se balançando aqui, ó. Esse aí é o link das folhas, no caso, e das pétalas. Vai estar junto com o molde do pássaro equilibrista, que eu vou deixar tanto o link aqui na descrição desse vídeo, como também está lá no link na descrição do vídeo do pássaro equilibrista. Que aí é o molde completo das partes do pássaro e das partes da flor. Então espero que vocês tenham gostado. Quem não foi inscrito aí, se inscreve no canal. Deixa um comentário positivo aí. Dá um like no vídeo. E esse barulho que vocês estão escutando aqui, eu vou mostrar para vocês. É uma arara, também movida a catavento, que vai ser o próximo vídeo. Essa daqui, ó, vai ser o próximo vídeo. Tô só aguardando aí eu arrumar algumas garrafas PET para me fazer o passo a passo, ensinando todos os detalhes de como eu fiz aí. Essa daqui tá faltando pintar também. Eu só fiz e coloquei ela aqui para teste, mas falta desenhar a arara, pintar, deixar ela toda bonitinha. Então em breve eu vou estar postando aí no canal essa arara movida a catavento. Então isso aí, eu não tenho assim dia certo de postar os vídeos, né? Porque eu vou fazendo aos poucos, que quando eu tô melhorzinha dos meus problemas na coluna, mas aí eu vou fazendo aos poucos, elaborando aos poucos, aí quando conclui, aí é que eu faço o vídeo e posto, né? Então é isso aí. Abraço a todos, fiquem com Deus, fui.